A soltura do médico Paulo Roberto Pitol no início da noite de ontem pegou Alexandre de surpresa. Para o pai e marido das vítimas de atropelamento na reta da Penha, a punição para o psiquiatra ainda não foi justa. Fico revoltado com uma coisa dessa, entendeu? Eu não acho justo. Ele tinha que estar lá um bom tempo, entendeu? Para ele refletir tudo o que ele fez, porque ele estragou um lar, tá? Estragou uma família, entendeu? Uma família que nós estávamos 10 anos montando a nossa vida, entendeu? Montando do jeito que ela quis montar uma casa, montar as coisas tudo certinho. E agora que realmente conseguimos montar tudo, ele foi e conseguiu estragar essa... tudo que ela queria. Paulo Roberto Pitol foi preso após atropelar a doméstica Elisângela Pereira e sua filha Karine Pereira, de 6 anos. Ele ainda colidiu com a fachada de uma farmácia e, ao sair do veículo, dispensou uma garrafa de cerveja. Ele se recusou a fazer o teste do bafômetro e negou que tenha ingerido bebida alcoólica. Ontem, ao deixar a prisão, o médico disse estar arrependido e que vai provar a inocência. A minha preocupação agora... são com as vítimas, né, que eu peço a Deus mesmo que elas sejam recuperadas, estejam recuperadas e saiam um bem desta, né. Como eu estou sofrendo muito, estou muito triste, depressivo e angustiado, e agora é provar minha inocência. O médico deixou o complexo penitenciário de Viana após disponibilizar à justiça um imóvel na Praia do Canto como garantia do pagamento da fiança. O valor estipulado por um juiz foi de R$ 274 mil. Esse advogado explica que 3 fatores foram analisados para que o valor da fiança fosse estipulado ao médico. O primeiro patamar é quanto à pena, ou seja, a dosagem de pena no caso concreto. Então eu preciso definir qual é o crime que foi praticado no caso, ainda que preliminarmente. Um segundo patamar é quanto à condição econômica do réu ou do indiciado. E um terceiro patamar é quanto à extensão do dano econômico que ele ensejou. Agora, a fiança fica em poder do Estado até que aconteça o julgamento. Posteriormente, caso advenha uma condenação, esse valor vai ser executado pela Justiça Civil mediante a condução do Ministério Público. E esse valor vai ser atualizado mediante leilão. E o dinheiro que será arrecadado no leilão será repassado às vítimas e para pagamento de custas processuais. E enquanto o psiquiatra Paulo Pitol aguarda o julgamento em liberdade, Alexandre torce para que a esposa e a filha voltem logo para casa. Eu desejo agora que ela realmente, pelo que eu tenho visto, ela vai sair do hospital, minha filha também vai sair do hospital e nós vamos continuar nossa vida do mesmo jeito que a gente estava vivendo antes.